parou. Não pode entrar de boné aqui na escola, não. Viaja minhas bolas não da porta. Vou entrar de boné assim, você tá tirando eu mesmo. Mal educado do caralho. Era. Pois é, as mulheres vão molhar a perereca. Eu acho que elas vão ficar doidinhas, não sei, camarada. Nossa, mas que retardado. Ô, amiga, vem cá pra você ver esse bobinho aqui, só. Aí, tropa, tô rolando essa caneta na minha mão aqui, apenas R$1 que quiser. Mas essa caneta aí é a minha. Essa daqui é sua, então eu vou vender pra você mais barato, gatinha.